ridar alegría. Guarda che vuoi! Mi sono preparato! Aproveita, se si aprofarra, faz bala de circo! Opa, tudo bem? Esse aqui é seu meu amigo Guilherme! Tudo bem, bom dia? Tudo bem com você? Bom dia! Você tá fazendo uma bala de circo hoje? Pode ir lá com você, tá com a bolsa? Tem que fazer esse circo também! Tem que parar, você tem que ir na criança! Equilibrar também, ó. Se ele vai pular, tenta não dobrar o joelho. Tipo, só dá uma amortecidinha assim, pá. E aí, foi, prova? Olha, deixa eu segurar aqui. E aí, Silvete, total? Time, começou as atividades. Hein? Legal. Parabéns, viu? É isso aí, galera. Diários do Bro. Quem nasce pra coisa, faz acontecer. E ensina a galera ainda. Diários do Bro, a história não para. Ó a criançada, gente, olha lá, ó. Eles ficam com o olho, olha lá, ó. Lá embaixo. Lá. É, show. A minha maior, que eu amo crianças. Show de bola, Ed. Tu tá caindo aqui, ó. Eu lama. Eu jogo o peso, eu já bato o braço, jogo o peso pra puxar pra cá. Aí eu tô pego o ombro, bato aqui. Aí eu vou, ó. Se eu for aqui, ó, vou caindo. Passa aqui, ó. E tira pra cá. Segundo dedinho. Já sabe. Olha, tem que olhar lá na frente, olha na base, não olha no pé. Um passo de cada vez, como é a dica. Compensa o peso, compensa o peso. Olha, não joga o corpo, compensa o peso, compensa o peso. Não foi para nada. Se você joga o peso para lá, ele vai cair. Aqui, aqui, você só olha aqui. Eu queria ver o seu mundo, o chato me
bandeira, levanta a mão e dá um grito. Quem tem um amigo Patão? Patão é certo, tô sabendo que você é o Patão aqui, viu? Meu parceiro, o famoso Patão aqui de Viana. Essa aqui vai especialmente pra ele. Playboyzinho, quarta-feira. Manda uma mensagem aí pra Ibiúna 162 anos. Alô Ibiúna, parabéns Ibiúna, 162 anos, parabéns, eu sou ibiunense de coração e de alma, sou nascido aqui em Ibiúna, e tamo junto, parabéns Ibiúna, um abraço Ibiúna, tamo junto. Toca aí pra galera ver. Falha nossa! Brincadeira, eu corto aqui. Diários do Bro. Galera! Aqui é o Lucas Costa, tamo junto aqui. 162 anos de Biúna, tamo junto. É um prazer imenso. Fizemos uma participação aqui no trem do Rodrigo Prestes. Bom demais. Deixa eu falar, vocês rolaram um som aí, tava bonito de ver, bro. É muito rápido, bro. Caramba, olha onde você vai. Foram embora, caramba. Parabéns aí vocês aí, mundo sertanejo. E ó, 162 anos de Biúna. Vamos filmar ele também, ó.
Aô! 162 anos de Biúna. Isso aqui é Biúna, vou falar pra você. Sou daqui, moro aqui, vivo aqui, amo essa cidade. Aqui eu escolhi pra criar meus filhos. Por isso, essa rapaziada aí, sertanejo, tá na veia do Ibiunense. Lembrando, 100 anos da festa de São Sebastião esse ano. Então a gente tem muito pra comemorar e provar que esse povo, o guerreiro, tem a chance de mudar, sabe quando? Quando se assina seu voto na urna, firmeza? Inteligente é aquele que cuida da onde mora. 162 anos, obrigado, gente. Obrigado, meu cameraman. Tamo junto. Valeu, galera. Fica com Deus, fechando essa história. Valeu, valeu. The night time.